As correntes de retorno são locais específicos existentes ao longo da orla, na qual a água que chega do mar através das ondas, elas retornam para alto mar. Elas são responsáveis por mais de 95% das ocorrências de salvamento do nosso litoral catarinense. Para reconhecer uma corrente de retorno, observe ao longo da orla o local que a onda ela não quebra, ela fica um local mais escuro e a praia ela fica mais cavada. Ele é sinalizado com uma bandeira vermelha indicando esse local perigoso. Se você ver alguém que está se afogando, jamais vai salvá-lo sem estar preparado para isso ou levando consigo algum objeto flutuante. Pode ser uma prancha, uma tampa de isopor, uma bola, uma garrafa de refrigerante vazia, fechada. Senão você vai se tornar outra vítima também. Se cair numa corrente de retorno, mantenha a calma, levante o braço, peça ajuda e vai nadando lentamente para o lado, até alcançar um banco de areia. Se tiver um surfista próximo, peça ajuda ao surfista, que ele vai manter você flutuando até a chegada do guarda-vidas para salvar.